A conexão crona das quartas de final é essa assistência milimétrica do Pedro Rey, da CBF. Quando todo mundo achou que o Pedro ia chutar, ele encontrou um passe que só ele enxergou para o PESC no segundo pau. Ele enganou a defesa do Corinthians, o goleiro careca e todo mundo que estava vendo o jogo, inclusive eu. Que bola foi essa do Pedro Rey? Uma jogada fria e calculista do ala da CBF, que mostrou que tá com a precisão em dia. Infelizmente, para o Carlos Barbosa, o golaço não foi suficiente na partida contra o Corinthians, já que o Alvinegro conseguiu a virada no segundo tempo para chegar às semifinais da LNF. De qualquer jeito, fica os parabéns para o Pedro Rey e essa assistência genial.